estão ligadas às nossas vitórias. Você pega o Espírito. Que Espírito é esse? Diga, e eu bebo do Espírito. Da palavra profética. Para 2011, Isaac semeou naquela terra. E naquele mesmo ano, colheu 100 vezes mais. Porque o Senhor o abençoou. Amém? Por gentileza, sente-se. E eu peço que pegue a sua Bíblia. E abra em Jeremias. E depois devemos ler mais duas referências. E eu vou passando. Jeremias 1. Nós vamos ler do 4 ao 12. Depois do 17 ao 19. Ok? Ok? A palavra do Senhor veio a mim dizendo, antes de formá-lo no ventre, eu o escolhi. Antes de você nascer, eu o separei. E o designei profeta às nações. Mas eu disse, a soberano Senhor, eu não sei falar, pois ainda sou muito jovem. O Senhor, porém, me disse, não diga que é muito jovem. A todos a quem eu o enviar, você irá e dirá tudo que eu lhe ordenar. Não tenha medo deles, pois eu estou com você para protegê-lo, diz o Senhor. O Senhor estendeu a mão e tocou a minha boca e disse-me, agora ponho em sua boca as minhas palavras. Veja, eu hoje dou a você autoridade sobre as nações e reinos para arrancar, despedaçar, arruinar e destruir, para edificar e plantar. E a palavra do Senhor veio a mim. O que você vê, Jeremias? Vejo o ramo de uma amendoeira, respondi. O Senhor disse, vou ler nas duas traduções. Você viu bem, pois estou vigiando para que a minha palavra se cumpra. Repita comigo, por favor. E disse-me o Senhor, viste bem, porque eu velo sobre a minha palavra para a cumprir. 17 e 19. E você, prepare-se, vá dizer-lhe tudo o que eu ordenar. Não fique aterrorizado por causa deles. Senão eu o aterrorizarei diante deles. E hoje eu faço de você uma cidade fortificada. Uma coluna de ferro, um muro de bronze contra toda a terra, contra os reis de Judá, seus oficiais, seus soldados e o povo da terra. Eles lutarão contra você, mas não vencerão, pois eu estou com você e o protegerei, diz o Senhor. Você pode até reservar aqui, mas vamos ver o que está aqui em 1 Samuel 2, para que eu possa seguir no raciocínio. 2, 6 a 8. O Senhor mata e preserva a vida. Samuel, capítulo 1 Samuel 2, 6 a 8. O Senhor mata e preserva a vida. Ele faz descer a sepultura e a dela resgata. O Senhor é quem dá pobreza e riqueza. Ele humilha e exalta. Repete comigo, levanta do pó o necessitado. E do monte de cinzas, ou em outra tradução diga do esterco. Ok. Ergue o pobre. Vamos juntos. Ergue o pobre. Ele o faz sentar-se com príncipes
e lhes dá lugar de honra. Pois os alicerces da terra são do Senhor. Foi o Senhor que alicerçou tudo. Sobre ele estabeleceu o mundo. Ok? Depois nós vamos para uma outra referência. Mas vamos falar aqui um pouco. O Senhor disse para Jeremias que antes de formá-lo no ventre, antes de formá-lo, ele já o conhecia. E que antes dele nascer, o Senhor o tinha separado. O Senhor já tinha um propósito, que ele fosse profeta nas nações, que pudesse falar para as nações, para o povo. E deixou bem claro que havia um propósito na vida do Jeremias. Isso não foi só para o Jeremias. Eu creio que todos nós fomos formados e Deus designou algo com propósito. Como ele disse, que ele designou como profeta as nações, que ele separou dentro do ventre. Ou seja, ele ainda estava no ventre. O Senhor já tinha um propósito na vida deste homem. Eu penso que todos nós, eu creio, que Deus tem um propósito. A questão é que muitos nunca param para buscar, entender e se posicionar no propósito. Muitos até hoje não sabem qual é o propósito da vida. Quantas pessoas que nós encontramos que dormem, levantam, comem, vão para o computador e ficam no computador e vão ao banheiro, depois comem de novo e deitam e voltam para o computador. Quantas pessoas que passaram a vida envolvidas com coisas sem o menor sentido. Tem gente que vive uma vida como a Marta, na história de Marta e Maria, que Jesus estava na casa deles, um acontecimento único. Maria parou tudo porque ela sabia que aquilo era algo incrível. E Marta corria com coisas que passam, preocupada demais com a arrumação, preocupada demais com a limpeza, preocupada demais com as questões domésticas. Ela chega para Jesus e diz: Senhor, o senhor não vê que ela não me ajuda em nada? O senhor disse: Marta. Eu penso que, como eu diria, criatura, com tanta coisa importante, você está preocupado com questões domésticas. Maria escolheu a melhor parte, porque isso ninguém tira dela. Mas essa arrumação toda, daqui a pouco terá mais louça para lavar e mais comida para fazer. Quantas vezes terminamos de fazer a comida e meia hora depois a panela está vazia e a pia lotada de louça? E se nós fizermos isso amanhã e depois, e sempre será assim? São coisas que não vão nos levar a nenhum lugar de realização. Que realize, que satisfaz. Então muitas pessoas têm se envolvido. Eu não estou dizendo que você não deva limpar a casa ou fazer, por favor, somos todos inteligentes, a casa deve estar limpa, a comida feita, etc., a roupa lavada. Estou dizendo que a vida é mais do que você se envolver com coisas que passam.
Eu não digo que uma pessoa não deva assistir TV ou ir ao computador, não é nada disso. Eu penso que algumas pessoas estão vivendo sem propósito. Porque essas coisas não evoluem e não levam uma pessoa a evoluir, a realização, a conquistas. Elas não estão fazendo nada de muito produtivo. E eu poderia dar N exemplos de coisas que só estamos fazendo e que não acrescenta nada. E às vezes eu vejo pessoas parando a vida e totalmente envolvidas com coisas que não acrescentam. Não acrescenta nada, nada, nada. Entra dia, sai dia e entramos num novo dia e a vida é a mesma, sem avanços, e a pessoa não produz. E quantos que têm vivido uma vida assim? Uma vida sem propósito. Quantos que nunca realmente buscaram saber qual o propósito de suas vidas? Quantos que, se você perguntar a elas, o que você realmente produziu? O que você fez nesses seus anos de vida? Qual a sua vocação? Qual o seu talento? Você tem investido na sua vocação, no seu talento? Você tem vivido com propósito? O que você tem feito de verdade pela sua vida e pelas pessoas que estão ao teu redor? Você tem se queixado, reclamado, murmurado, pesado a vida das pessoas, e reclamado disso, daquilo, e não produz nada, e não se envolve com coisas inteligentes, produtivas. Então, esse é um ponto que precisa entrar no seu entendimento. Às vezes nós nos envolvemos e pegamos coisas que é só para nos dar trabalho. Só. Uma vez eu dei um exemplo. Eu às vezes dou exemplos simples do cotidiano para que você amplie na sua vida. Há uns anos, graças a Deus, há muitos anos, eu queria, porque queria, um sofá branco de novela. Aqueles incríveis. Aqueles sofás enormes. Enorme, grande, branco, e branco, branco, tão branco. Só servia branco. Foi a pior coisa que eu fiz na minha vida. Ninguém podia sentar no sofá. Para falar a verdade, eu que já não sou muito fã de visita, quando vinha uma visita, que eu a convidava para ir à sala. Meu Deus, se ela tiver de jeans, ela vai manchar o meu sofá. Se ela comer alguma coisa, já cair no meu sofá. Um dia eu parei e olhei e disse, meu Deus, esse sofá é uma escravidão na minha vida. Para que quero esse sofá? Ninguém pode sentar nele. Eu perco a paz por causa do sofá. Eu tenho um sofá de enfeite. Como nós podemos ser tão estúpidos? Às vezes estamos sendo estúpidos e não estamos vendo. Compreende? Às vezes somos tão estúpidos e pegamos coisas que nos algemam e nos escravizam. E que não traz nenhuma paz, nenhuma alegria. Só porque nós botamos na cabeça que tem que ser daquele jeito. Por que tem que ser daquele jeito? Porque eu inventei, porque eu queria que fosse daquele jeito. Mas eu não queria usufruir, eu queria aquilo como um enfeite, aquilo não me servia de nada. E às vezes nós nos agarramos a coisas que não servem para nada, não serve para tirar a paz da gente e dos outros. Um sofá é usado para sentar. Qual o propósito daquele sofá na minha casa? Para tirar a minha paz e a paz das pessoas. Não
Nós compramos um sofá para sentar. Se uma coisa não é usada para aquele propósito, para que serve? Eu estou fazendo você entender ou não? Para que serve? Para que ter uma coisa? Para que fazer uma coisa? Sem propósito? Para que ter uma coisa que não é utilizada para o propósito, para aquilo que ela foi formada, criada, fabricada? Eu tenho uma vida, você tem a sua vida. E quando Deus formou você, certamente foi com um propósito. E muitas pessoas não se colocam no propósito. E passam uma vida sem se colocar no propósito, sem viver com propósito. Tem um talento, mas não investe nele. Não utilizam bem a vida. E um dia elas acordam e vão e despertam e veem que não chegaram a lugar nenhum, não estão realizadas, não produziram nada. Porque passaram a vida envolvidas com um monte de coisas, sem inteligência, e que não... que elas até achavam que queriam aquilo. Às vezes a gente acha que quer alguma coisa, aquela coisa. Mas quando aquilo não atinge o propósito, você vai descobrir que você achou que queria, mas não é o que realmente quer. Porque aquilo não é bom para você. Marta tinha Jesus em casa. E poderia ter usado aquele momento como um momento sublime na vida dela. Mas a preocupação dela era com a casa, com a comida, com a mesa. E a vida, ela passa rápido. E aquele momento que ela viveu com Jesus na casa dela, ela perdeu. A Maria não. E muitas pessoas têm perdido parte ou anos da vida, porque ou a vida toda ou parte da vida só se envolveram com coisas vãs, insignificantes, sem inteligência, sem propósito. Sem propósito. E Jesus... Deus deixou bem claro que Jeremias tinha vindo a este mundo com um propósito. E quando o Senhor falou com ele, ele teve medo e a primeira coisa que ele disse foi: Senhor, eu sou muito jovem. Porque, como nós lemos aqui, ele teria que falar com pessoas muito importantes, anciões, sacerdotes, reis, oficiais, pessoas de um outro nível. E ele disse: eu não sou capaz, eu sou jovem, quer dizer, não serei ouvido, porque as pessoas não vão dar crédito, e eu não sei falar. O Senhor disse para ele: não diga que você é muito jovem. A quem eu enviar, você irá, e tudo o que eu lhe ordenar, você vai falar. E o Senhor foi e tocou na boca dele. O Senhor está dizendo a ele: não se preocupe com essas coisas. Eu lhe capacito. Eu dou condições a você para se colocar no propósito. Para fazer aquilo que eu designei que viesse aqui nesta terra para fazer. Mas ele estava muito preocupado, achando que ele não era capaz, que não seria, não cumpriria bem, não realizaria bem. Ele não era capaz. Primeiro ele apresentou que era jovem, depois disse que não sabia falar.
E o Senhor disse: não diga que você é muito jovem. Porque o que eu mandar você falar, você vai falar. Quer dizer, eu vou te dar autoridade. E eles vão te respeitar. E o Senhor tocou na boca dele para... dando a ele capacidade. E o Senhor disse aqui: eu lhe dou autoridade para realizar coisas surpreendentes, porque ele vai dizendo para arrancar, despedaçar, arruinar, destruir, edificar, plantar, quer dizer, para realizar muitas coisas dentro deste propósito. E aí o Senhor veio e perguntou a ele: o que é que você está vendo? Ele disse: uma vara de amendoeira. Porque quando nós falamos vigiar, ou quando ele usa aqui a expressão velo, velar, vigiar, a palavra amendoeira no hebraico tem praticamente o mesmo sentido. Então, quando se fala amendoeira, possivelmente no hebraico, estamos falando no hebraico, tem o sentido de vigiar. Então, quando ele viu a vara de amendoeira, ele disse: o que você está vendo? Uma vara de amendoeira. Ele disse: você viu bem. Porque eu vigio, eu velo pela minha palavra, para cumpri-la. Quando o Senhor faz uma promessa a uma pessoa, ele não vai voltar atrás. Se ele prometeu realizar algo, ele vai realizar. Agora, ele tem um propósito com você. Se colocar nesse propósito é você. Enfrentar os seus medos é você. Desafios é você. Romper barreiras é você, é com você. Você vai fazer isto. Se você não sabe se colocar, você impede muita coisa na sua vida. Deus tinha algo muito grande com Jeremias, mas Jeremias temia. Aquilo era muito desafiador para ele. Muito difícil, assustador. E o Senhor estava deixando bem claro que era que o Senhor tinha aquele propósito com ele, e que ele não tinha que ter medo, e que ele tinha que enfrentar, ele teria que falar a pessoas muito importantes, pessoas de um outro nível. Mas o Senhor estava dizendo: eu vou te colocar para falar com essas pessoas com autoridade e para realizar uma grande obra. E disse: olha, vai, não tenha medo deles, não se aterrorize, porque se você se aterrorizar diante deles, eu vou aterrorizar você. Quer dizer, eu não vou gostar disso, eu não posso ser com você se você se acovardar. Vá e realize. O Senhor diz assim: hoje eu faço de você uma cidade fortificada. É uma coluna de ferro, um muro de bronze contra toda a terra e contra os reis, contra os oficiais e sacerdotes. Eles vão lutar com você. Quer dizer, gente grande, com muita força, eles vão lutar com você, mas eles não vão te vencer. O Senhor disse: pois eu estou com você e o protegerei. Você não tem que temer. Você vai enfrentar obstáculos, sim, mas não tem que ter medo. Se coloca no propósito. Encara esse desafio. Porque eu vou abençoar você. O que nós lemos aqui em Samuel? O Senhor tem todo o poder. Ele tem o poder de dar a vida e de tirar. De erguer e dar honra a quem Ele quer. E ele é capaz de pegar uma pessoa lá do esterco, lá do pó, lá da cinza, e colocar no lugar mais alto. Mas como Deus pode fazer estas coisas incríveis na vida de pessoas
que até hoje não decidiram se colocar no propósito e viver com propósito e descobrir qual a minha vocação, qual o meu talento. Eu vou investir nisso. O que Deus tem comigo, eu vou me colocar. Muitas pessoas, quando Deus diz a elas, siga, encare algo maior, vá, dê um passo à frente, elas temem. Elas tremem, elas temem, elas se assustam. Quantas vezes Deus coloca uma pessoa diante de algo que é uma grande, será uma grande vitória para ela? Mas ela simplesmente recua e abre mão, porque isso eu já vi muito, porque eu penso que eu, não é para mim. Eu não sou capaz. Eu não posso realizar isto. Eu não tenho condições para isso. E aí vai. E na Bíblia nós não encontramos essa linha de pensamento. Ela não é para ser seguida, não vem de Deus. Pelo contrário, a palavra de Deus sempre nos impulsiona a encarar desafios, sempre nos empurra para frente. Tanto é que quando você lê em Provérbios, a Bíblia diz, ande sempre para frente. Parece... Mas como assim? Como antes só eu tenho que andar para frente? Mas é porque tem gente que espiritualmente, com as suas atitudes, elas sempre andam para trás. Sempre estão dando passos, regredindo, retrocedendo na vida. Estagnadas. Passam uma vida inteira e quando se movem, é para trás. Não evoluem, estão sempre cheias de medos, sempre permitem, infelizmente, que as pressões façam com que elas desistam de coisas maiores. Quantas pessoas que ao serem pressionadas, elas abrem mão. Quando vem uma pressão, quantas eu já vi que no trabalho, quando sofreram pressão, pediram demissão. Não, se você sofre pressão no trabalho, é aí que você tem que reagir. Porque quem estiver te pressionando, não pode ser mais forte que você. Seja lá quem for, o poderoso chefão daquele lugar, ele não pode te vencer. E o Senhor estava dizendo isso para Jeremias. Ele ia enfrentar sacerdotes, reis, oficiais, sacerdotes. Mas não era para ele temer. Imagina ele falando para um sacerdote. E o Senhor disse, não é para temer. Ele era jovem. Julgava que não ia saber falar e expressar. E o Senhor disse, você não diga que é jovem demais, não diga que não sabe falar, não diga nada disso. Porque eu vou te dar autoridade. Quer dizer, Deus nos capacita. Deus nos capacita. Quando você sofre uma pressão, quando algo vem sobre você e te amedronta, aí é que você tem que reagir àquilo. Porque a fé viva consiste em ter um espírito resiliente. Quando uma pessoa é resiliente, ela aguenta choque, pancada, e ela não se entrega. Ela não se entrega. Ela supera. Ela vive de superação. O problema é que há muitas pessoas que elas não buscam unção de superação, mas elas desistem. E a fé viva, quando você diz, eu manifesto uma fé viva, você é capaz de superar desafios e dificuldades.
Você não tem medo. Você crê que ainda que você esteja no pó, na cinza, no esterco, Deus vai tirar você de lá e vai te colocar lá entre os grandes e vai te colocar, como disse, está escrito, num lugar de honra. Num lugar de honra. Agora, é fácil as pessoas abrirem a boca e dizer, ah, Deus não está fazendo nada por mim. Porque há coisas que é você que tem que fazer. Há coisas que você. Um dos problemas de muitos cristãos é entender isto. Eles cruzam os braços e ficam lá. Um dia Deus vai me dar vitória. Um dia Deus vai fazer isso por mim. Um dia minha vida vai mudar. Um dia isso, um dia aquilo. Se nada mudar, nada mudará. Eu sempre digo isso. Se você não age, quem foi lutar contra o Golias foi o Davi. O Davi foi. Era uma loucura. Aquilo, a imagem, certamente, ao olhar para aquela situação, um menino de 17 anos enfrentando um homem experiente para a guerra, treinado desde os 5 anos de idade, era de suicídio. Que loucura. E você vê que quando uma pessoa crê em Deus e ela diz, a minha parte eu vou fazer, eu vou enfrentar. Isso é assustador, é desafiador. No caso dele era perigoso. No caso do Jeremias também. Era perigoso isso tudo, mas o Senhor deixou bem claro. Eu serei com você. Aqui em Êxodo 4:10, diz assim, ó, repete comigo. Diz, porém, Moisés ao Senhor. Ó Senhor, nunca tive facilidade para falar, nem no passado, nem agora, que falastes a teu servo. Não consigo falar bem. No 13 diz assim, respondeu-lhe, porém, Moisés, ah, Senhor, peço-te que envies outra pessoa. Aí no 14 diz, então o Senhor se irou com Moisés. Porque o Senhor havia falado, mostrado, e estava deixando bem claro que tinha um propósito com ele. Mas ele começou a temer que o povo não ia aceitar, que o faraó, bom, eu vou ter que voltar ao Egito. Ele estava lá no deserto como um exilado e fugitivo, cuidando de ovelhas. E agora Deus coloca diante dele, assim, era um ribuliço, uma mudança muito grande, algo muito grande diante dele. Mas extremamente desafiador. Extremamente. E ele temeu o absurdo. Ele chegou ao ponto de dizer ao Senhor, quando ele viu que ele não convencia a Deus, eu desisto, mande outra pessoa. A verdade é o seguinte, Senhor, eu não quero ir. Manda outro. E por quê? Porque ele tinha medo. E no final, Deus transformou esse homem num homem tão incrível que a Bíblia diz que nunca mais houve ninguém como ele. Eu já disse em outra ocasião que eu creio que por muitas vezes Moisés deve ter agradecido muito a Deus por Deus não ter aceitado não como resposta. O senhor disse, deixou bem claro, eu não vou aceitar esse não. Deus queria colocá-lo sobre um projeto grande. Ele ia liderar o povo, cerca de 3 milhões de pessoas, a uma terra incrível. Era algo além. Ele jamais poderia imaginar em algo que viveria algo tão grande. E eu penso que é exatamente isso. Quanta coisa esse homem viveu, mas quando...
começando. Apesar de Deus ter dado sinais e mostrado, ele dizia, eu não sei falar, quer dizer, não vou conseguir isto. Senhor, definitivamente manda outra pessoa. Mas esse era o propósito que Deus tinha na vida dele. Deus queria que ele vivesse com propósito, que ele tivesse uma vida com propósito, que ele se colocasse no propósito e que ele realizasse aquele propósito. Sabe, eu penso que Deus tem um propósito na vida de cada um de nós. Deus tem algo com você. E você precisa buscar entender, se não entendeu, qual o propósito que Deus tem para a tua vida. Você está nele? Você está vivendo com propósito? Ou você está como Marta? Envolvida com coisas, envolvido com coisas que passam. O que está fazendo da tua vida? Acredito que Deus tem algo e tem empurrado a cada um que aqui está e tem recebido esta mensagem dia após dia, em cada reunião. Deus tem deixado bem claro, eu tenho algo grande com você. E muitas vezes Deus coloca coisas, projetos, situações imensas, desafiadoras, e a pessoa não abraça por medo, por se sentir incapaz. E quantos que têm deixado de viver mais em Deus por causa disso? Penso que não sou capaz. Penso que não é para mim. Penso que não vou conseguir. Acho que é melhor eu desistir. Quantos que eu já encontrei na minha vida, vivendo uma vida que não gostava, que detestava, por medo de encarar desafios, coisas novas, encarar o novo. Quantas? Eu não vou fazer isso porque eu não sei fazer isso. Então aprenda. Sabe, Senhor, eu não posso ir lá falar com o povo e porque eu não sei falar. Sabe, Senhor, eu não posso realizar isso porque eu sou muito jovem, porque eu também não sei falar. Sabe, Senhor, eu não posso isso porque eu não tenho essa capacidade. O Senhor tocou na boca dele, do Jeremias, para capacitá-lo. O Senhor criou um mês para que o Moisés fosse, mas o Senhor tinha um propósito com eles. Como é que Deus vai pegar uma pessoa do pó, do esterco, colocar entre os grandes, honrá-la, se ela não dá condições? Como? É fácil dizer eu quero. Eu quero isso, eu quero aquilo. Mas quantos realmente estão se colocando com atitude e provando que querem aquilo que estão dizendo que querem? Quantos? Então você precisa pensar a respeito. Pressão, para quem quer muito, sempre haverá. Surpreenda se não houver, se não sofrer nenhum tipo de pressão na sua vida. Surpreenda se isso não acontecer. Aí sim, penso que deve ter alguma coisa que não está certo aí. Porque quando você se propõe a sair da multidão, sempre haverá pressões e pressões e pressões. Pressão de cá, pressão de lá. E situações que podem assustar e amedrontar. O que você tem que entender é o seguinte. Você quer o que você realmente diz que quer? Você quer mais, você quer ir para um lugar mais alto, você quer estar entre os grandes, você quer viver coisas grandes realmente. Então, terá que encarar esses desafios grandes. Terá que enfrentá-los. Terá que enfrentar gente grande, coisa grande. Você quer coisa grande?
vai enfrentar coisas grandes. Não tem como você viver coisas maiores sem enfrentar desafios grandes. Não tem. Às vezes nós queremos algo, mas o que está diante de nós parece intransponível. E se você olhar e dizer, eu não posso transpor isso, você não vai poder. Mas se você disser, Deus será comigo e eu vou, você vai. Se você olhar e dizer isso, eu não tenho capacidade para ocupar esse setor, realizar este trabalho, ou realizar isso ou aquilo, não sei. Você não vai ter a capacidade. Porque você já dentro de si já disse, não tem. Mas quando você diz lá, sabe, eu posso até não... Aparentemente, se eu olho, eu não vou conseguir, eu não estou capacitado para isso. Mas eu quero. E eu vou enfrentar isto. E Deus vai me honrar. Eu quero lembrar a você que nós falávamos esses dias sobre o azeite da viúva. Enquanto tinha vasilhas, o azeite não parou de correr. Quando as vasilhas acabaram, o azeite parou de correr. Enquanto a fé em ação, Deus está podendo agir. Se não há fé em ação, Deus não pode agir. Se você para, Deus não pode agir. Se você diz, não sou capaz, Deus não pode agir. Se você diz, não aguento isso, Deus não pode agir. Se você parar de dizer não, e disser, não é para mim, não pode ser mesmo. Você tem que ter esse poder de reação. E Deus está falando de coisa grande. Deus colocou Moisés em algo muito grande. Deus colocou Jeremias em algo muito grande. Falou por intermédio de Ana, que ele pega uma pessoa do pó, do esterco, se ela tiver, e coloca entre os grandes. Então, esta palavra de hoje, mais uma vez, é Deus impulsionando você a seguir, é Deus dizendo a você, encare o que for preciso. Você quer algo maior, você quer ir para um lugar mais alto, não se intimide diante de nada e nem de ninguém. Não se intimide. Não tenha medo de enfrentar o que for. Ah, mas isso é muito grande? Essa pessoa tem muita força? Você tem o Senhor por você. E a Bíblia diz que Ele honra. E o Senhor está prometendo honra para você. Agora, o que é que o Senhor falou para os Jeremias? Que eles iriam lutar contra ele, mas ele garantiu o quê? Que ele sairia vencedor. Então isso tem que estar na tua cabeça. O diabo luta, as pessoas lutam, ele usa de meios, situações e etc. para poder te pressionar. E você tem que colocar na tua cabeça, eu me recuso a desistir e eu não vou abrir mão. O Deus que está comigo, ele é forte, eu vou vencer isto. O tempo todo, eu vou vencer isto. Você trabalha em um lugar, você deve desejar mais naquele lugar. De repente, você tem aí um talento, uma vocação. E poderia estar além se tivesse a coragem de investir nisso. Quantas pessoas que não estão além porque nunca pararam para dar crédito à sua valor, nunca valorizaram suas ideias, seus projetos? Você vê que às vezes você vê direto um ímpio, ele tem uma ideia, ele acredita na ideia, ele registra a ideia, ele implanta a ideia e o mundo compra a ideia dele. E muitos cristãos muitas vezes não acreditam em si mesmos,
que Deus pode usá-los, que Deus pode abençoar a vida deles por intermédio daquela ideia, daquele projeto, que aquela ideia foi dada por Deus. Aquele projeto é um direcionamento de Deus. Aquele sonho que está lá, como a Bíblia diz que o Senhor coloca tanto o querer como o efetuar, o realizar. Quer dizer, ele coloca o desejo e nos dá condições para realizar. Mas você precisa fazer, você precisa se mover. Há coisas que Deus não vai vir aqui para fazer no teu lugar. Quem tem que enfrentar, quem teve que ir para a linha de batalha, enfrentar o Golias, foi o Davi. Quem atirou a pedra, foi o Davi. Quem fez a pedra entrar, foi Deus. Compreendeu? Ele foi na linha de batalha, atirou a pedra. Isso tudo foi ele quem fez. Ele que fez. E Deus fez com que ela entrasse. Então o Senhor está dizendo, o Moisés ia até o povo, ia até o faraó, ia para o Egito. Ele ia falar e Deus ia dando os livramentos e mostrando e atuando. O Jeremias ia diante do povo, ia falar e Deus ia colocando as palavras e dando autoridade. Então a gente tem que enfrentar. Você tem que ter a coragem de dar um passo à frente, de se erguer, enfrentar as situações com coragem. Não diga, Jeremias, você é muito jovem, você é uma criança em outra tradução, você não sabe falar. Não diga isso, porque eu te dou autoridade. E tudo que eu colocar na tua boca para falar, você vai falar. O Moisés, eu nem sei falar, Senhor. Se tivesse os dois juntos, já no caso, ele diria já, olha, no meu caso, nem falar eu sei. E o Senhor não aceitou. Ao contrário, quando viu aquela covardia, se irou contra ele. E para o Jeremias, também disse, se você se aterrorizar, se você temê-los, eu te aterrorizarei. Quer dizer, eu não vou aceitar isto. Não é esse o espírito que eu espero encontrar em você. Que você tenha medo deles. Não é para ter medo deles. Então, em nome de Jesus. O dia a dia, muitas vezes, é estressante. Temos várias questões para vencer, desafios no dia a dia. Mas Deus espera que você tenha uma visão otimista, corajosa, uma postura firme, sempre. Deus não espera que você ceda às pressões e nem recue, porque julga não ser capaz e se amedronta e se intimida diante dos obstáculos. Deus vai lidar com mediante a fé. Enquanto havia azeite, enquanto havia panelas, vasilhas, o azeite não parou de correr. Enquanto a fé em ação, você vai continuar vencendo. Se o Senhor diz que ele tira lá de baixo e coloca lá, foi Deus quem falou. E nós vamos finalizar com esta frase que o Senhor falou para Jeremias. Eu velo pela minha palavra para cumprir. Então tem sempre aqueles que quando se deparam com dificuldades, começam a abrir mão daquela vitória, porque acham que não vão atingir. Você tem ouvido a palavra de Deus a cada reunião. E ele não mudou de ideia em relação ao teu sucesso, as tuas conquistas, as tuas vitórias, a honra que ele tem para você. Aquilo que ele tem para colocar nas tuas mãos. Ele não mudou de ideia. Ele vela pela palavra dele para cumprir. Agora, quem tem que encarar os desafios
não se intimidar, vencer as pressões, manifestar a fé e seguir dando passos para frente. É você. Você. Você tem que agir. Terá o tipo de atitude que Deus tem te orientado. Atitudes corajosas e ousadas. Sempre. E o que Ele prometeu fazer na tua vida, a Bíblia está dizendo, eu velo pela minha palavra para cumprir. Deus vai cumprir. E se alguma coisa não está mais, não tem evoluído na sua vida, dê uma analisada que talvez você poderia estar agindo com muito mais determinação do que está agindo. Poderia estar se posicionando com muito mais firmeza do que talvez esteja se movimentando, agindo. Coloque-se em pé e a mão no coração, por gentileza.